Sabe quando ao ligar o seu computador ele faz esse pequeno barulhinho? Pois é, depois de um tempo esse barulho ele para. Mas com o passar das vezes que você vai ligando o computador, ele vai ficando cada vez mais longo. Isso significa que a sua fonte está chegando no limite da vida útil dela. E o que seria a fonte? A fonte é essa peça aqui. Aqui vai ligado o cabo de energia que vai na tomada. E aqui na fonte nós temos vários cabos que são ligados internamente no seu computador. Então este daqui vai na sua placa-mãe. Estes daqui vão no seu HD ou no seu SSD. Este cabo aqui ajuda na alimentação do seu processador, ou seja, é a partir da fonte que o seu computador é alimentado. A energia entra aqui e a fonte converte as tensões adequadas para cada componente. Por isso, quando essa peça está prestes a pifar, é muito importante que você troque antes de socorrer, porque caso ocorra, é perigoso, além da sua fonte pifar, ela levar outros componentes junto com ela, já que ela está ligada a eles através dos cabos. É ela que alimenta os componentes da sua máquina internamente. Então, não aguarde a sua fonte pifar para finalmente pensar em trocá-la, pois às vezes, além dela, ela vai levar outro componente, como o seu processador, a sua placa-mãe, e daí você vai ter um gasto muito maior do que seria trocando apenas a fonte. Depois de um tempo que faz esse barulho, ele tende a parar. O problema é que quanto mais tempo você vai deixando assim, maior vai sendo o tempo que esse barulho fica até que ele pare. Tem muita gente que costuma dar tapinhas na máquina e vê que isso resolve. Nunca faça isso. Isso porque dentro do seu computador as peças estão ali trabalhando. Então o seu HD, por exemplo, ele tem uma agulha correndo de um lado para o outro no disco. À medida que você dá um tapa nele, isso é perigoso com que a agulha lá dentro pule na hora que ele estiver fazendo a leitura. Se acontecer de riscar a trilha, dependendo da trilha que riscar, você nem inicia mais o seu Windows, porque é no seu HD que vai estar instalado o seu sistema operacional e que vai estar salvo as suas coisas, suas fotos, músicas, vídeos, porque afinal de contas, computador não foi feito para apanhar, mas para ser usado sem violência. Diga não ao espancamento de computadores, beleza?